Fazendo um treino de log lift hoje. E é isso aí, acompanha nós aí, fazer o aquecimento aqui. Aquecimento importante, certo? Sempre aqueça, sempre aqueça. A gente aquece no próprio movimento. Isso aí, vamos lá, Davi. Isso. Aquece bem. Isso aí. Não tem pra ninguém. Pau. Noventa e cinco, bora. Isso. Bom, foi ótimo. Bem encaixado. A escápula encaixou legal. Top. Hã? Finalizou. Técnica, técnica. Isso. Quero ver. Vamos lá. Isso. Vou tentar fazer três repetições aí. Isso. Vamos lá, gira. Esqueça a boca, você só tem o nariz. Agora você só tem o nariz. Só o nariz você tem agora. Você só tem o nariz. Controla. Isso, segura. Você só tem o nariz. Isso. Muito bom, hein? Isso aí. É, por isso. Então, quando você faz a apneia, isso aí, controla pelo nariz, vai bem mais fácil, flui melhor, entendeu? Então, aí estou vendo a veia. Técnica. Isso aí, seriedade. Acompanha tudo aí, Vilaninho. Filma tudo, pera aí. Passo. Vamos lá. Power. Yes. Aê. Oh, yeah. Gente, valeu. Hã? Deu uma cheirazinha no cheirinho do tabaco. Cheirinho de tabaco aqui, pronto. Aí consigo levantar. É isso aí. Que bom.
Power! Yes! Isso! Vamos lá! Concentração! Estabiliza as pernas! Isso! Vamos lá! Isso! Não deixa cair para trás o corpo, não! Isso! Muito bom, hein? Encaixa com qualidade! Isso! Muito bom! Finalizar aí com o Circus Dumbbell. Começando com 40 quilos. Vamos aquecer aí para pegar o peso de 70 quilos ali. Isso. Isso. Vamos. Isso. Muito bom. Aí, top. Mas aqueceu com aquele peso ali, 40 quilos. E agora vai fazer um aqui com 70 quilos. Bora, levinho. Aí, bichinho. Rapaz, fez de verdade, não admitia não. Mais uma tentativa no Circo Dumbbells, 70 quilos. Isso. Agora sim.